Você sabe o que significa ESG? A sigla, que tem sido cada vez mais difundida nas empresas, representa um conjunto de práticas sustentáveis ligadas aos pilares ambiental, com ações de preservação do meio ambiente, social, com práticas que prezam pela diversidade, e de governança, que considera uma gestão ética e transparente nas instituições. E para evidenciar práticas como essas, será realizado em Piracicaba o primeiro Expo ESG, um evento gratuito que acontece entre os dias 27 e 28 de julho no Engenho Central e contará com expositores, palestras, mesas de debate e também uma corrida de rua. O anúncio foi feito em coletiva de imprensa realizada no último dia 27 no Teatro do Engenho. Esse evento, essa exposição, ela quebra um paradigma, mais um, né, já que a gente é vanguarda aí em implantar no setor público um projeto de qualificação e certificação em ESG, mas a gente tenta tirar isso do mundo corporativo. Quando você traz isso para esse universo da exposição e aberto ao público gratuitamente, o que você está fazendo é envolvendo a sociedade, trazendo a elas a possibilidade de conhecer os princípios que permeiam o ESG, para que isso sejam princípios de cada um de nós, de trazer esses objetivos dos sistemas de meio ambiente, social e governança para a nossa vida. E aí, se a gente sai um pouco desse universo corporativo e traz isso para a sociedade, a gente, de fato, pode esperar que um dia a gente mude as pessoas e que elas tenham respeito ao cidadão e atingir uma nova qualidade de vida. Então, no evento, nós vamos anunciar o programa de certificação em mais detalhes para a sociedade. As empresas vão poder se inscrever até nisso. As empresas vão poder trazer mais pessoas do que fizeram o curso para conhecer esse assunto. E daqui a gente quer iniciar já uma discussão de construção coletiva das soluções para esse assunto na nossa região.